Banner revelado e teremos aí uma dupla nesse banner, Comandante Pandora e também o nosso Shura Sapura. E vamos comentar sobre eles dois hoje no banner, que infelizmente nenhum será acrescentado na pool, né? Aqui os dois não se juntaram à informação, né? Não se juntaram à pool de vocações e também dá aqueles lembretes básicos aí para vocês de segunda-feira. Então sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Nex Excel. Então bora! Então aqueles lembretes básicos aí, né? Então não esqueça de pegar aqueles pacotes de 10 diamantes aqui, tá certo? Não esqueça de fazer o campeonato de cavaleiro, já tá valendo até quarta-feira para pegar geminhas extras e fragmentos de livros azuis extras também. E também comprar seu novo upskill aqui, caso tenha alguém que você gostaria aí de completar o upskill, beleza? Referente aqui então ao banner. Então, a Comandante Pandora, ela dispensa comentário, é uma das melhores personagens do jogo, tem uma das skills mais quebradas aí do game também. E é barato de investir. 11 livrinhos, né? Um 5, um 2. Ela já fica bem jogável, fazendo a sua estratégia roubadíssima de neutralizar o inimigo. E além dele neutralizar o inimigo, roubar aí 2 de energia, né? Dele quando esse for jogar também. E ainda causar dano na equipe inimiga inteira quando você acertar esse inimigo. Então, é muito boa a Comandante Pandora. Mas eu gostaria de falar do Shura. O Shura é um personagem que tá com aquele lance lá do servidor chinês, dele dá triplo turno, né? Pra galera que receber duplo turno, ele ainda dá mais um turno pra quem aplicar o sangramento. Eu ainda tenho a minha dúvida se realmente será um buff ou se será um bug. Eu recomendo, né? Na próxima atualização, que deve chegar aí na quarta, quinta-feira, vai ter uma nova atualização aqui no Sanxia Week no servidor chinês. E aí eu vou testar novamente, né? Quando o Asmita chegar, né, no servidor chinês também, ver se o Shura ele estará ainda dando o triplo turno ou não para a sua equipe. É um negócio legal, ele dá triplo turno, fica uma build bem forte aí. Principalmente com o Doku Divino, vai trazer mais diversão aí para a galera. Eu já trouxe aqui o vídeo mostrando a gameplay com o triplo turno e também trouxe o vídeo do Shura mostrando que eu acho que ele pode mudar no meta, né, com o triplo turno também. Então, eu vou deixar esses vídeos, né, falando sobre o Shura. Eu trouxe 3 vídeos comentando sobre o Shura semana passada nos cards para vocês, mas é alguém assim que, se receber esse buff, pode aparecer, mas pode aparecer um pouquinho aí no meta. Mas eu ainda tô com o pé atrás se é bug ou não esse buff do Shura. Eu fico hypado, né? Porque ainda mais eu que investi aí 30 livros no Shura, que foi a restituição bônus, né? Eu deixei dois aqui, mas eu tenho 31 upskill no Shura e eu não o uso. Então, se ele recebeu o buff, com certeza eu vou usar, né? Já que eu tenho aqui o meu Doku, que tá bem investido aí também aqui no game, né? 2554. Eu tenho ainda o Milo, que eu adoro jogar com o Milo clássico também, que tá aqui quase full 5 aqui na conta também. Só a exclamação de Athena mesmo, que eu não devo talvez querer jogar. Eu não curti muito a vibe da exclamação de Athena, ainda mais que aqui a minha não é nível 5 também. Mas sim, embora eu acho que é um bug, eu adoraria estar errado e que se tornasse um buff e o Shura viesse aí para o global com essa alteração que ele vai ter. Até mesmo o Shura aplicando o sangramento também favorece o nosso próximo personagem que será lançado, o Asmita, a ficar melhor aí no meta também, né? Porque vai ser mais uma build que poderá ele purificar e usar mais ainda os seus efeitos, né? Temos aí quase nenhum time de debuffer hoje no meta, e seria legal que temos mais personagens com Asmita, pode ser jogável. Ainda mais o Asmita, que também poderá ser counter do Shura, não? Porque o lance é: o Shura vai dar duplo turno, o MDC também é 2 turnos, né? Mas como é 3 turnos. Vai ficar uma coisa aí bem estranha esse tipo de gameplay de Shura versus o Asmita também. Mas para falar a verdade, eu adoraria o Shura. Eu não achei assim tão forte, né? Fazendo meus testes sem banimento nos duelos sagrados, principalmente o Thanatos estava incomodando muito. É só banir o Thanatos, é só
só banir o Thanatos, né? Mas esse tá ligado, se você banir o Thanatos, você também não pode usar Thanatos. Mas eu quero ver ele nos duelos galácticos também, pra ver o desempenho, pra avaliar aí os banimentos. Será que é só Shura, ó, só Shura, só Thanatos e só Shun MM que pode neutralizar o combinho do Shura? Ou tem mais personagens? Então, tem aquele lance, né? Nos duelos sagrados, como não tem o banimento, e enfrentei muitos Thanatos também, alguns testes offline, que no, pelo menos no vídeo que eu testei, acho que parece só um Thanatos nas três gameplays, né? Que eu trouxe aí no canal. É, eu vi que o Shun e o Thanatos estavam prejudicando bastante. Mas quais personagens a mais pode prejudicar personagens de triplo turno? Tem a Serafina, né? Que vai dar muito contra-ataque também, mas enfim, você vai ter talvez um Shun MM também na sua build. Então, tá vendo? Que pode aumentar a quantidade de banimentos também, mas eu adoraria que sim, o Shura venha pro global, que isso, esse bug não seja bug, que eu acho, né, que poderia ser um buff, e ele trazer aí novos combos e trazer novas estratégias de build pra gente aí no PVP, que até mesmo, será que vai vir algum outro personagem com sangramento? Pô, mexeu assim com o Shura bem aleatório, né? Será que eles estão querendo trazer um novo personagem aí nos próximos 3 meses de sangramento? A gente vai esperar um Iso de Capricórnio, um Alcid de Capricórnio, que são personagens de Capricórnio que a gente sempre pensa aí em sangramento, né? Um Shiryu de Libra, né? Que também pode mexer aí com sangramento. Então, eles mexerem com o Shura fica assim, uma coisa bem duvidosa, caso seja buff mesmo. Eles estão mexendo só por mexer mesmo para trazer personagens antigos pro meta, que é uma coisa que normalmente a Tencent não faz, ou é porque eles estão pensando em trazer nos próximos meses personagens de sangramento aqui para o Saint Seiya Awakening. E se fosse, quem que você gostaria que fosse aí um novo personagem para trazer para build de sangramento? Eu acho que pode ser o Alcid, o Yuizo, ambos de Capricórnio, e também o Shiryu de Libra. São os três personagens assim que eu penso que pode ter sangramento. Mas, com certeza, vocês que é fã de CDZ também, devem saber outros que trabalham aí com... que poderiam trabalhar com sangramento, né? Que tem um design aí bem violento nos seus golpes, que podem ser interpretados como sangramento aqui no game, igual é o que aconteceu com o Shura normal e talvez o Milo, né? Que versão do Milo tem? Até aquele cara que fica invisível, né? Esqueci o nome dele. Lá de escorpião do... como é que fala? Do Nectimense. É outro personagem também que pode ser interessante aí aparecer com a build de sangramento. Então é isso, galera. Essas aí estão só minhas especulações. Pode aparecer aí personagem de sangramento com o buff do Shura, caso seja buff mesmo. Eu gostaria muito que viesse esse buff pro global. Agora eu quero saber da opinião de vocês e nos vemos no próximo vídeo. Valeu e fui!